Oi, gente, tudo bem? Hoje vamos tentar zerar 99 noites na floresta, mas antes deixa o like e se inscreve, então bora pro 217 dias. Gente, eu não entrei com a menina porque queria jogar só. Vou colocar rápido. Aí já tava no dia 24. Dia 30. Morri, que ódio, pelo menos consegui. 92 dias vai ter parte 2. Comenta quem quiser tá zerando comigo.